Eu sou o Paulo Fernandes, estamos na Faculdade Netcom, a disciplina de Eletrônica Analógica. Veremos agora alguns exercícios resolvidos na linha de diodos. Okay, nós temos aqui um exercício simples para nós vermos a variação da tensão de temperatura de um diodo. Então, uma temperatura de 27 graus, nós queremos determinar a temperatura térmica, a tensão térmica do diodo. Bem, nós sabemos que a tensão térmica ela é dada pela constante de Boltzmann vezes a temperatura em Kelvin dividido pela carga de um elétron. Um carro, no caso, é elétron-volt, 1,6 vezes 10, o carga de um elétron-volt, não, a carga de um elétron, 1,6 vezes 10 a menos 19 coulomb. Então, primeiramente, apresentando o valor de 27 graus em Kelvin, basta somar com 273 e teremos o valor de 300 Kelvin. Nós temos que a tensão vai ser 1,38 vezes 10 a menos 23, que é a constante de Boltzmann, vezes 300, okay? Dividido por 1,6 vezes 10 a menos 19 coulomb. Nisto, nós vamos ter o valor de aproximadamente 26 milivolts, 28,875 milivolts é a nossa tensão térmica dada a temperatura de 27 graus. Temos um outro exercício também, usando a figura 1.18 lá do exercício que nós vimos, lá do conteúdo que nós estamos vendo, que precisamos determinar a tensão de cada diodo em linha pé, depois para 4 e para 30. Então, vendo a prática de 1, o restante fica simples. Nós temos lá a tensão direta no germânio, então nós temos 0,2 volts, a tensão direta no silício 0,6 e a tensão direta no GA, no arsenito de gálio, 1,1 volt. E o mesmo nós vamos ver aplicado para 4 miliamperes. Basta você pegar o gráfico e olhar no gráfico onde está 4 miliamperes e seguir dentro do gráfico, seguir para a linha do gráfico e depois descer para o volt, ok? Nós temos aqui, por exemplo, determinar os níveis de resistência CC do diodo. Nós temos aqui a figura, esse nível de tensão CC, o que é que nós temos aí? Nesse diodo de silício, nós temos uma tensão de 0,8 volts, claro, esse volt aí, essa tensão é uma tensão de corrente contínua, nós temos 20 miliamperes. Então, primeiro eu quero IDEA 2, uma corrente de 2 miliamperes, onde está sendo marcado, nível baixo, depois em 20, nível alto. E eu quero o VC, VD também, a tensão direta, em menos 10 volts, ou a polarização reversa. Então, como está apresentado na solução, em ID igual a 2 milivolts, nós temos uma tensão de 2 miliamperes, e tem uma tensão de 0,5 volts. Qual é a resistência? Nada mais é do que a tensão dividida pela corrente. 0,5 dividido por 2 mili, que é 2 vezes 10 a menos 3, teremos aí 250 ohms. Para 20 miliamperes, nós temos uma tensão de 0,8 volts. Então, 0,8 dividido por 20 vezes 10 a menos 3, nós teremos aí 40 ohms. Agora, veja a tensão, a corrente, dada a tensão reversa, a corrente, a resistência com a polarização reversa, veja como ela é alta. Porque eu vou ter uma corrente muito baixa, na ordem de 1 miliampere. Nós vemos até que pode ficar até na ordem de picoampere, 50 picoamperes. Então, nós temos 10 volts, que é a tensão que está sendo marcada no eixo da tensão direta, para uma corrente de 1 microampere, ou seja, 10 a menos 6, tendo uma resistência de 10 megaohms, ou 10 milhões de ohms. Okay? No segundo aqui, bom, nós vimos também, para diodos que trabalham na faixa de luz, nós vamos ver qual é o comprimento de onda para a faixa de frequência da luz visível. Okay? A frequência da luz visível gira em torno de 400 a 700 terahertz. Nós sabemos que o comprimento de onda nada mais é do que C dividido por F. E meu C é a velocidade da luz no vácuo, dado por 3,8 vezes 10, 3,8 metros por segundo. Se eu estou trabalhando em terahertz, seria interessante eu usar também nanosegundos. Aí nós vamos ter o valor em nanosegundos, 3,10
a 17 nanometros por segundo, ok? Dividido, claro, pela frequência, que primeiramente a mais baixa, 400 terahertz, que é 400 vezes a 12ª, e nós teremos um comprimento de onda de 750 nanometros. E para a faixa de 750 terahertz, nós temos uma faixa de frequência de 400 nanômetros. Ok? Agradecemos a todos e tenham um bom dia.